Fiz um controle remoto para mim até ver usando o Arduino, desenhando. Hora do show na impressora 3D. Meu Deus, por que eu fui inventar isso? Parece uma britadeira segurando o LED. Óbvio que vou usar Arduino. Está pronto. Agora vou fazer um controle para desligar o som do vizinho.